Você acredita no poder de um sonho? Nós acreditamos. E hoje temos mais de 170 mil motivos, número que aumenta todos os dias, para não pensar em parar nem um segundo. São mais de 170 mil vidas que buscam uma real mudança em suas histórias. Que veem na conquista do cargo público a independência e a realização que procuram. Nossa responsabilidade é grande. O Gran Cursos Online carrega uma missão. Mudar vidas por meio da educação e da tecnologia, formando profissionais qualificados e qualificadas para servir à sociedade. E essa missão está profundamente ligada ao que fazemos todos os dias. Atuamos com a educação digital e não ensino à distância. Aqui, o aluno está sempre perto de nós e fazemos tudo pensando primeiro nele, pensando em você. Somos absolutamente obcecados, obstinados, determinados, imparáveis em trazer o que há de melhor. Se não existir ainda, nós inventaremos. São mais de 170 mil alunos. A gente tem que levar vídeo-aulas, PDFs, simulados, eventos, todos de qualidade, atendendo à necessidade de cada um. Tem níveis diferentes, formações diferentes, mas a nossa preparação deve levar em conta aquilo que vem sendo cobrado pelas bancas, nem mais nem menos. Sempre atento. As atualizações necessárias para a formação do aluno e a preparação adequada para que ele consiga a tão sonhada aprovação em um concurso público. Na construção de uma vídeo-aula, muitas vezes o aluno acredita que a gente chegue no estúdio e aperte o play, mas a bem da verdade, seja na preparação dos slides, seja na atualização constante da legislação ou da jurisprudência, a gente está ali atento a cada um dos detalhes, perdendo noites de sono, mas sempre voltados à atenção máxima. Que é a efetiva preparação e encurtar o caminho até a aprovação. Dentro dos PDFs, o trabalho não é diferente, porque tantas e tantas vezes a gente vê pelo noticiário notícias de atualização do STF, do STJ e tudo isso precisa ser digerido por nós, mastigado e entregue de uma forma simples e efetiva, garantindo a aprovação de cada um dos nossos alunos. Há mais de 20 anos eu estou dentro do serviço público. Eu já passei por cargos diferentes, como de nível médio, de nível superior, e hoje sou juiz de direito. E eu tenho certeza que o nível de exigência das provas significa que o serviço público espera contar com servidores muito bem preparados para bem servir a população. A aprovação em um concurso público não é o final, não é uma, uma reta de chegada, é uma linha de partida. É a partir dali. Que você vai atuar em prol de toda a sociedade brasileira. Eu também já passei por inúmeras reprovações. E não só eu, como também todos os professores que estamos aqui no GRAM, a gente provavelmente já vivenciou muito disso. Na nossa época, não tinha essa quantidade de tecnologia, tanto para trazer um excepcional material, quanto para trazer orientação também em relação à forma de estudar. E aqui a gente ficou muito feliz de poder compartilhar todas as dores, mas também todas as alegrias de poder construir e trazer excelentes profissionais que vão ajudar a população. Ser revolucionário faz parte do nosso DNA. Democratizamos a preparação para concursos e provas, levando o melhor conteúdo com os melhores professores na mais moderna plataforma tecnológica até os menores municípios do Brasil, dando chance a todos de competir por igual. Somos tão preocupados com a inclusão que, muitas vezes, usando apenas um celular, nosso aluno pode transformar a sua vida. Mas, por trás de toda essa tecnologia, temos pessoas intensamente comprometidas com o que fazem. Afinal, no fim do dia, tudo se resume a pessoas cuidando de outras pessoas. São elas que geram números superlativos difíceis até de dimensionar. Aqui, produzimos e renovamos conteúdo a todo momento. Já são mais de 108 mil videoaulas, 30 mil livros digitais em PDF e mais de 1,3 milhão de questões. Tudo organizado em mais de 24 mil cursos online para concursos públicos e provas, fazendo do Gran Cursos Online o ecossistema de preparação mais completo e 100% focado no edital. Além disso, somos a única empresa do mercado que usa inteligência artificial para acelerar a aprendizagem e promover a inclusão social. Estamos apenas começando. Em 2016, nós saímos de uma sala em que mal cabiam 25 pessoas para hoje ocupar diversos andares. Um dos maiores e mais modernos prédios do centro de Brasília. Já são mais de 470 colaboradores, 520 professores, centenas de parceiros pelo mundo, em mais de oito anos dedicados à aprovação de alunos em todo o Brasil, nos mais variados cargos e carreiras, como magistratura, tribunais, polícia, fiscal, saúde, educação, além de provas como OAB, CFC, residências e muito mais. Com a assinatura ilimitada 6.0, o nosso aluno tem tudo o que precisa em um único lugar. Conteúdo de ponta, mentorias e ferramentas de organização de estudos. E agora, em 2021, nossos alunos têm acesso a quatro aplicativos. O app Gran Cursos Online, que permite acesso à plataforma e aos PDFs e videoaulas. O app Gran Cursos Questões, com a possibilidade de resolver questões sem internet. O app Gran Audiobooks. Que contém mais de 13 mil cursos de todas as carreiras, exame de ordem e leis secas em áudio. E o app, grande gerenciador de estudos, para você ter o controle total do seu tempo e do seu desempenho. E somos a única empresa também com aplicativo para televisão e para desktop. Temos a melhor tecnologia e tudo o que você precisa para passar em um concurso público em um único lugar. O estudo é transformador! A tecnologia é transformadora. Por onde passam, mudam o que ali estava e o que ali estará. E nós enxergamos isso diariamente, a cada depoimento que recebemos, a cada abraço forte em aulões de véspera. Nos resultados, as provas homologadas. Não há sensação melhor do que ver que um sonho se concretizou, que o nosso dever foi cumprido, que um processo de transformação ocorreu e mudou uma história por completo. É por isso que nada vai nos parar. Nada vai nos desmotivar. Ajudar você é uma honra que merece toda a nossa garra. A minha história começou em 2019, quando eu fiquei desempregado e realmente decidi estudar para concursos. Um Só que eu estava meio perdido, sem saber para qual concurso estudar. Além disso, eu não tinha muito dinheiro. Se eu mudasse de ideia ou errasse na minha escolha, eu não teria mais dinheiro para comprar outro curso ou tentar outra coisa. Foi aí que eu conheci o Gran Cursos Online, os professores e a assinatura ilimitada. Pagar um valor justo por mês e ter acesso a todo o conteúdo e apoio necessário para realizar o meu sonho me fez ter mais segurança na minha escolha de qual carreira eu realmente queria seguir. Eu sei que eu tenho que fazer a minha parte, mas saber que o grande também está comprometido com a minha aprovação isso me deixa ainda mais seguro. Eu larguei tudo. Eu não me encontrava na iniciativa privada, mesmo tendo um bom salário, sabe? Eu me organizei financeiramente. E aí, eu decidi parar de trabalhar e só estudar durante um ano. Isso foi ali em 2017. Mas não deu muito certo. No meio do caminho, as contas em casa começaram a apertar. E aí, eu fiquei com muito medo de não ser aprovada. E aí, eu tive que engavetar esse sonho e voltar para o mercado de trabalho. Ali no final de 2018, eu conheci a plataforma do Gran e a assinatura ilimitada também. E aí, eu percebi que dava para tentar de novo, sabe? Então, eu me organizei e eu já não podia deixar de trabalhar. Mas eu percebi que pelo online eu ia conseguir me planejar, planejar os meus estudos e dessa vez ia dar certo. E aí eu comecei do zero mesmo, mas com um apoio e com um cuidado que eu nunca tive antes. É online, mas parece que eles estão do meu lado o tempo todo. A assinatura ilimitada ela é completa, vídeo aula, PDF, questões, os aplicativos também, muita coisa exclusiva e com excelente conteúdo. Eu sinto a responsabilidade deles com a minha aprovação e eu também estou fazendo a minha parte. Nosso compromisso com a educação digital é o que move o coração da nossa empresa. É o combustível que nos faz continuar a busca por oferecer ferramentas ainda mais inovadoras e conteúdos de excelência para todos que buscam um futuro melhor. O que fazemos todos os dias permite que milhares de alunos alcancem a realização e o sucesso. Aqui, todo mundo pode. Estamos passando por momentos difíceis. O autodesemprego ainda é uma dura realidade, e milhões de brasileiros seguem em busca de trabalho digno. No entanto, há uma diferença muito grande de 2021 para 2020. Temos uma clara luz no fim do túnel e mais armas para vencer esta batalha. E como sempre aconteceu na história da humanidade, nós daremos a volta por cima. Diante das dificuldades que estão por aí, nós convidamos você a pensar diferente, a ser diferente, a ser otimista e a plantar quando todos estão desacelerando. E o nosso otimismo é sustentado por estatísticas que demonstram com clareza que este é o melhor momento para você mudar sua vida. Em 2020, muitos órgãos e entidades públicas em todo o país seguraram a abertura de editais ou suspenderam concursos abertos que previam milhares de vagas fundamentais para atender a população tão carente de serviços de qualidade. Por isso, afirmamos sem medo de errar, esta é a maior oportunidade da sua vida. Pode parecer contraditório, mas não é. Quem se preparar agora será aprovado quando a enxurrada de concursos represados for aberta. Não é uma questão de se, si, e sim de quando. Como sempre, o Gran Cursos Online quer te ajudar em um anúncio único e ao vivo, a maior oportunidade de sua vida, com o maior desconto de nossa história. Dia 22 de março às 9:49, ao vivo e gratuito no YouTube do Gran Cursos Online. Inscreva-se agora e mude a sua história. Eu tenho um aviso rápido para você: o seu evento ao vivo vai começar daqui a pouquinho. Mas antes, eu gostaria de fazer um pedido: que você assinasse o nosso canal no YouTube e ativasse as notificações clicando no sininho. Ao fazer isso, você receber todo o conteúdo que produzimos por aqui: entrevistas, bate-papos, maratonas, aulões ao vivo, mentorias e muito mais. Tudo voltado à sua aprovação e à sua mudança de vida. Cheguei! Cheguei chegando. Eita, que hoje eu vou tocar o terror. Vou tocar o terror aqui na escolinha do professor Diogo Alves. Ana Paula, eu já peguei o chá de pêssego e já tomei dois copos aí de 200ml. Enfim, quase meio litro para dentro. Muito bom! Isabela, Peter, Jéssica. Tânia, maravilhosa. Tânia disse que já separou o torresmo. É isso mesmo, gente? Olha aqui, ó. Boa tarde. O torresmo já está frito e o limão cortado. A cerveja gelada está nevada. E o caderno com a caneta ao lado. Ó, oh, cestou com o Didi. Chá de pêssego com o Rivotril para aclamar o Marte. Vocês ainda se lembram do meu... Gente, meu avô, o velho, já foi. Já tem dois anos que ele deu game over. Desencarnou. Parem de loucura. Maísa, olha que bacana. Jó está precisando. Hoje é sexta-feira. Boa tarde, Deise, Cristiane, Renata. Quando é que você não toca o terror? Hoje, oh, gente, credo. Vamos lá, então, à tela. Olha o tanto de coisa boa que nós temos hoje, Amandinha, sexto, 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 olha que tema massa, hein, gente, escolinha do professor Diogo Alves, gramática passo a passo, é um tema chato pra caramba, substantivos coletivos, engraçado, se na escola nós não tivemos a paciência para aprender, será que aqui a gente vai ter paciência para aprender isso? O que, que vocês acham, gente? Sem escolinha não dá para ficar, né, Rosa? Não tem como, gente. Prefiro escolinha, que acerto quase tudo. No simulado, erro tudo. <laughs> Ai, gente. Como é que é, Jaqueline? A escolinha de dia não é a mesma coisa? Ah, não. Porque não pode à noite, né? À noite nós estamos é, encerrando as atividades mais cedo aqui no GRAM. Tá, então. Vamos manter na parte da tarde mesmo. Ok? Suelen, hoje vai ser mais light. Tá? Hoje vai ser bem mais tranquilo, espero. Obrigado aí para quem me chamou de lindo, né? O que na verdade não existe. <laughs> galinhada ou macarrão com salsicha hoje. Hoje nós temos galinhada com bastante banha de porco, não é isso? <laughs> pra passar mal. Olha, vamos lá? Reflexão do dia. Gente, olhem isso. Olá, concurseiro. Para quem está brochado aí, ó, reflexão do dia. O dia terminou, ou melhor, está quase terminando. A noite chegou, ou melhor, está quase chegando. Hoje passou, está passando. O que está feito, acabou. Abrace seus sonhos durante a noite. O amanhã vem trazendo uma nova luz. Não se afoite, tá? Gente, então, não se afoite aí, tá certo? tenham é, é, paz na alma tranquilidade eu acho que é importante nós né, revermos aí essas questões diárias desacelerar um pouco às vezes às vezes é importante para nós colocarmos tudo no eixo né olha que delícia então esta é a nossa reflexão do dia Beleza? Hum. qual é o nosso planejamento dividir aula em quatro partes tá certo então, a primeira parte, olha só que bacana, substantivos coletivos, nós vamos falar sobre isso hoje, tá gente? Substantivos coletivos, quem tiver bagunçando vai sair da aula, tá? Quem estiver bagunçando, quem estiver jogando bolinha de papel, essas coisas aí, vai sair da aula. Data, 12 de março, décima aula da escolinha já, olha que delícia, já é a décima aula. Joyce, primeira vez ao vivo, então seja bem-vinda, maravilhosa! O Samuel, não sei de quem é esse texto, não, peguei lá no aplicativo. <laughs> Turma, feijoados, docente Diogo Alves. Atividade: fazer questões de prova sobre assunto proposto. Objetivos: entender quais são os principais substantivos coletivos, aplicar o conhecimento em questões de prova, não cometer equívocos no dia a dia, pelo amor de Deus. Os farão interação no momento da aula. Quem atormentar sairá da live, tá certo? Então, o aluno que tocar o terror, que desrespeitar o docente, será expulso. Ok? Imaculada. O professor faz uma aula sobre intertextualidade, hipertextualidade e multimodalidade. Amei, Imaculada. Aula top. Adorei o assunto. Posso fazer sim, mas não aqui, né? Banca de ogro. Que absurdo, gente. <laughs> Professor estão colocando canudinho, como é que é? No cabelo da amiguinha. Meu Deus. Natália, tarântula. Tarântulas. Cadê o meu grupo das tarântulas? Meu grupo das tarântulas. Já temos, já temos dois aqui. Temos a Nath e a Amanda. Cadê a galera? Ai, adoro essas tarântulas. Muito bem. Hoje as questões serão feitas pela banca de ogro. Não. Gente, eu peguei essas questões do site mesmo, tá? Do site lá das provas e tal, tudo certinho. Vamos aí à tela. Quem fizer bagunça vai pra casa, tô falando sério. Parte 2, nossa teoria. Eu tirei isso tudo, ó, do Mikelis, né? O dicionário, tá? Noções gramaticais, substantivos coletivos. Ei, gente. Os substantivos coletivos podem referir-se especificamente a um grupo de seres. Gente, ó, falou em substantivo coletivo, você tem que associar diretamente a quê? A um grupo de seres. Grupo, tá? Como boiada de bois, arvoredo de árvores, ramalhete flores, etc. Jogo é muito fácil? Não. Gente, este assunto aqui é tenso, tá? <laughs> Ou há diferentes espécies de seres, como bando. Bando de quê? De aves, de crianças, de bandidos. Manada de bois, cavalos, elefantes. E cacho, cabelos, né? Cacho de cabelos, cacho de bananas, cacho de uvas, etc. Gente, o que, que acontece aqui? Vou falar uma coisa para vocês, este conteúdo é super chato porque as bancas não exploram direito. O que que elas fazem? Elas pegam o nome de um substantivo coletivo e encaixam para outro termo, para outro que não é o geral, tá? Isso pode acontecer, pode. Pode ser que um substantivo coletivo englobe o sentido de outros, tá? De outros termos. Aí tem que ter muito cuidado, tá? Muito cuidado, ok? Como é que é? Tem palavras que nunca vi na vida e é isso que nós vamos ver hoje, tá? Um monte de palavrinhas que nós nunca nem ouvimos falar. Ai, que tenso! Vamos começar? Eu trouxe a tabela que está no dicionário Miquelis. Substantivos coletivos usuais. Vamos lá. Os mais comuns, gente, são vários, tá? Daqui a pouco nós vamos começar a fazer algumas questões. Já, já. Qual é o substantivo coletivo de selos e fotografias, gente? Álbum. Isso que todo mundo sabe, né? Pelo amor de Deus. Pegue lá o álbum. Quem se lembra daquele álbum horroroso de 1815? Daquela família, todo mundo junto, naquela coisa horrorosa, tomando. É, como é que é? Tomando itubaina, tutifrut. eu vou falar para vocês. Na minha festinha de um ano, minha mãe fez dos Ursinhos Carinhosos. Eu vou até trazer uma foto minha depois. <laughs> Fez uma festinha dos ursinhos carinhosos e colocou como refrigerante principal Itubaina. Tá? Os meus convidados, eu te um ano, não tirei noção. Os meus convidados, ó, enchiram a cara de Itubaina. <laughs> frutti. Ai, ai. Alcateia, gente. Alcateia de quê? De feras, lobos, javalis, panteras, hienas. Tá? Lembrando que Alcateia não tem mais acento porque, gente? Porque não vamos acentuar os ditongos abertos ei é, oi em paroxítonos, tá? Então a cateia não tem armada. Armada é de quê, gente? De navios de guerra. Cuidado para não confundir. As bancas vão querer trocar arquipélago. Arquipélago é de quê? De ilhas, tá? Arquipélago de ilhas. Essa aqui é fácil. Arsenal. Arsenal é de quê? De armas e munições. Arvoredo de árvores. Essa é paia. Ana Paula, nunca nem vi. Tu viu sim? Duvido. Ah. ah, fala mal de álbum, não. Era muito bom. Hoje em dia ninguém tem mais fotos. Jaqueline, eu tenho. Eu, eu tenho questão. Eu faço questão de, de tirar fotos pelo celular e mandar revelar, tá? Mano, na verdade é nem revelar mais, é imprimir só, né? Eu tenho álbuns ainda, eu acho importante ter essa parte, sabe? Aquele gostinho de você poder sentar lá num domingo, num sábado, sentar no sofá com os amigos e começar a ver, sabe? Aquelas fotos horrorosas de quando a gente tinha cabeçona. <laughs> né, Beto? Tem foto horrorosa? Comigo, não, eu tô tem! O Beto tem um monte! Não baguncem! Não baguncem! Quem é o aluno que está jogando bolinha de papel? Quem é o aluno? Olha, essa turma tá tocando terror hoje, tá? Essa turma tá tocando terror. Quem desrespeitar o docente vai sair da live. Vamos lá, como é que é? Baré de Coca-Cola, meu Deus do céu. Baré Cola. Baré Cola! Baré é cola. baré Cola! Baré o sabor é de -Cola. cola, na Paula. Não é baré de Coca-Cola, não. Tá? É cola o sabor. Ana Paula Isso, na Paulo Nutella. <laughs> Gente, substantivo coletivo. O que que. Se... Baixela. Baixela de quê? De utensílios de mesa. Ó, oh, Baixela. Vocês sabiam que Baixela é coletivo de utensílios de mesa? Banca. A banca é coletivo de quê? De exterminadores. Então falou banca, CESP, pronto. Exterminadores. Aquele povo que quer acabar com a sua vida, tá? A Joyce diz, vixe, hoje o Beto não tá legal. Não, gente, ele tá ótimo. Ele tá ótimo. Banca, já falei de examinadores. Bando. Bando pode ser de quê? De pessoas, de aves ou de bandidos. Guardem isso aqui. Vai cair muito nas questões, tá? Bando. Batalhão. Batalhão é de quê? De soldados, tá? Biblioteca é de livros catalogados. Boiada, de bois. Bosque, de árvores. Só que aí, olha, olha o problema. Olha o problema. Nós temos aqui, ó, arvoredo. Arvoredo também pode ser de árvores. Arvoredo ou bosque. Olha que, que saco. Joe, qual que eu levo em conta? Ué, qualquer um, o que a banca cobrar, você vai ter que saber. Buquê. Buquê é de quê? Flores, tá? A Suzana diz que banca é coletivo de capirotos. <laughs> Cacho Cacho pode ser de quê, gente? Presta atenção De namoradas ah, Cacho de namoradas Cacho de, de bananas Ah, entendi Cacho de bananas De uvas, de cabelos Cáfila De camelos em comboio Gente, olha aí, cáfila Só que eu vi Tem que ter cuidado, tá? Algumas bancas pod, podem usar isso aí com um sentido conotativo, que é figurado. Cambada. Cambada de quê? De vadios, malandros, ah, vagabundos, tá? Larissa tá perguntando se o Beto é casado. toma vergonha! Cancioneiro de canções ou cantigas. Cancioneiro! Caravana, é só vocês lembrar do programa do Silvio Santos. Ah, oh, oh, oi, caravana! Lá, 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 lá. Caravana de viajantes. Não é isso? Nice. Cardume é de quê? De peixes. Guardem essa, também cai muito. Tô com ódio, assim. Casario é de casas. Pode ficar suave. Claque. O que, que é claque, gente? De pessoas pagas para aplaudir. Pessoas pagas para aplaudir. Eu acho que é o que o Silvio Santos faz no auditório. Não é? Ele coloca pessoas pagas para aplaudir, é um claque. Clero, o que é o clero? Sacerdotes ou religiosos em geral, tá? Código. Código é coletivo de quê? De leis. Colégio de eleitores ou de cardeais. Colégio de eleitores. Coletânea de textos escolhidos. Colmeia. Comédia de abelhas, tá, gente? Coletânea pode ser de música, não? De textos escolhidos. Discos? Discoteca. Aí seria discoteca é, a coletânea é Coletânea musical Mas pode, às vezes eles usam com vários sentidos Concília de quê? De bispos em assembleia Conclave, olha isso que a minha coluna instalando. Ah! Nossa, Suelen Eu acho essa bem interessante Não é claque, é creque, creque. Tá crocante, crack. Não é isso? Congregação de quê? De religiosos e de professores. Hum. Então aqui no grampo nós temos uma congregação. Né? Mas é mais associada à questão religiosa, tá, gente? Congregação. Congresso. Congresso é de quê? De deputados, senadores, estudiosos, de determinado tema. Na universidade, ó. Direto a gente participa de congresso, né, gente? Congresso lá na pós-graduação. Constelação é de quê? De astros, de estrelas. Então. Vamos supor, se eu tivesse um irmão gêmeo. Então, ou mais, tipo, se tivesse três gêmeos, né? Três jogos. Já pensou três jogos? Aí nós teríamos o okay, quê? Uma constelação, porque somos astros. <laughs> Olha Laís como é engraçada. cílios é meu zoi. <laughs> Ai, Laís, você é tão engraçada cordilheira, sabe o que eu lembrei de cordilheira? Cordilheira dos Andes, muitas montanhas. Ah, tem como gravar isso aqui tudo não, tá? Não tem como gravar. Isso aqui a gente vai vendo os principais. Corja, Corja de quê? De bandidos. De quê? <laughs> Corja de bandidos, desordeiros, malandros, assassinos. Coro de anjos, de cantores. Olha o coro corpo, corpo de alunos de professores jurados. Coro que eu tomava da minha mãe. Coro que eu tomava da tua mãe quando chegava tarde. Tá, e o coletivo de alunos? Corpo o quê? Discente. E o coletivo de professores, corpo docente. Muito bom. Fala isso que eles vão falar aí é respeito ou discente agora. Respeito o discente. <laughs> Olha a discoteca beta de discos ordenados elenco é de artistas ou de profissionais, enxame pode ser também de abelhas ou de insetos, enxoval ó de roupas, tá? Estou precisando de um enxoval. Esquadra navios de guerra, esquadrilha é de aviões. Cuidado que a banca vai cobrar isso. De novo guarde aí ó, esquadra são navios de guerra. Esquadrilha de aviões, lembra? Esquadrilha da fumaça, aqueles aviões que ficavam fazendo, né? Várias cenas lá, soltando fumacinha colorida. Muito bem. Fauna, fauna, gente, animais. Tem gente que até hoje confunde fauna com flora. Pelo amor de Deus, ó, dica para você, dica para não confundir fauna e flora. Eu me memorizei assim. <laughs> flora de floresta. Floresta é o quê? Vegetal. Fa ó, de novo. Flora, floresta. Fauna, animais. Fauna, tem N. N, ó, tem animais. Continuando. Feixe, de lenha. Ou fez de quê? De raios luminosos. De luz. Fez de luz, sim. Raios Luminosos. Um, como é que é o Sérgio? Esquadrilha de Bandidos Aposentados. KKK. A delegadinha. Fauna, meus amigos. Boa. Você tá me incluindo? Você é amiga. Uhum. Então tá. Flora de plantas de uma região. Fornada de pães. De coisas assadas ou cozidas no forno. Aquela fornada de lasanha, fornada de, de, de frango, à parmegiana, pão de queijo. Sabe o que eu fiz ontem, Beto? Não. Comprei um camarãozinho congelado, tá? Que vem assim 400 gramas. Não, não. não, camarão cinza. Hum. O grandão. Hum. Cheguei à casa, coloquei, coloquei os na bacia, descongelei. Você chegou aonde? Cheguei a casa. A é, é... casa? Eu cheguei em casa? Quer que eu fale? Cheguei em casa? Só... Então, eu vou falar: cheguei em casa, mas não é o correto. Porque quem chega a chegar cheguei a casa. Porque eu estou numa norma culta, padrão aqui, tá? Ministrando aulas. Cheguei a casa, gente. Aí, chegando a casa, o que, que eu fiz? Coloquei os na bacia, descongelei, fiz um, uma frigideirada. Se é que isso existe, é o neologismo. Gente, fiz camarão ao alho e óleo. Como é que funciona? vou ensiná-los rapidamente. Coloca lá, deixa um fogo mais alto e deixa o camarão com algumas águas. Um pouquinho de água ainda, tá? Até ele descongelando bem. Quando ele começar a tipo fazer aquele barulhinho, né? Não, porque ainda não tem o óleo. <laughs> o azeite. Você vai pulverizando sutilmente sal, sal rosa. Tá certo? Muito tranquilidade. Depois coloca, viu, Beto? É, é, alho, aquela pasta de alho, pode colocando um pouco, porque é alho e óleo. Quando ele realmente começar a crocar, ficar crocante, aí você... Crocar. Você joga fios sutis de azeite por cima, tá? E deixa ele dar aquela... A que faz formar aquela crosta por baixo, que vai ter o sal, que é resultante do sal, do próprio camarão e do... do alho. Uh, muito bom. Tira, coloca assim, em cima de, um, de uma massa. Pelo amor de Deus, joga é, queijo ralado por cima. Nossa, comi três, três vezes. <laughs> então, vamos lá. Fornada de quê? Ou de tudo ao mesmo tempo, não é, Beto? A gente pode fazer um assado de frango, linguiça, um mexidão de proteínas. Frota. Não é o Marcos Frota, pelo amor de Frota de que? Navios, veículos pertencentes à mesma empresa. Ok? Gado. Olha aqui o gado, gente. De animais criados em fazendas. Ó. Bois, vacas, novilhos. Galeria. Galeria, objetos de arte, tá? Em geral. Esculturas, quadros. Grupo. Pessoas ou coisa em geral. Grupo. Tá? Hemeroteca. Gente, o que, que é hemeroteca? De periódicos, viu, Beto? Periódicos. Jornais, revistas. Horda. Pssit. Horda, grave isso. De selvagens. De invasores. Horda. Junta. Junta de dois bois. De médicos, de examinadores, de governantes. Ah, mas vai uma junta aqui, ó. Junta tudo, joga fora. Júri. De pessoas que têm a função de quê? Julgar. Legião. De soldados, de anjos ou de demônios, tá? A gente pode ser uma legião também. Coro, Acho que eu coloquei aqui. Eu coloquei couro lá. É de anjos também, não foi? Pode voltar aqui, ó. Couro. Aqui. Couro também pode ser de anjos, tá? Além de corte. Corte não, é. Como é que é? Legião. Legião também pode ser de anjos. Olha que louco. Demônios também. Leva. Leva de presos. Olha aí a leva. Ai, calma aí. Recrutas de pessoas em geral. Leva. Interessante, né? A Jéssica diz pra eu fazer. Diogo, faz o. Amei o verbo crocar, neologismo. Nosso Tite é muito criativo. <laughs> ah, gente, eu sou um cozinheiro de primeira, tá? Eu sei fazer comida. Diogo, quanto é o quilo do camarão em Brasília? Deve ser uma fortuna. Jaqueline, o quilo do camarão aqui, na verdade, o quilo eu não sei. Mas o que? Eu comprei ontem um pacote fechado. Com 400 gramas, tá? 400 gramas. Um né? Não. Comprei por 42 reais. 400 gramas, 42 reais. Só que era aquele camarão, maiorzão, né? O top. Aquele pequenininho, 15 reais você acha para acordar. Mas. Pequenininho, tá? Malta, o que, que é malta? Você vai chamar uma pessoa de malta, você é malta, você. Ou seja, bando de ladrões, desordeiros. Olha. Daniel, couro, anjos que cantam, legião, anjos que lutam. Manada, manada de quê? De bois, de burros, de cavalos, de búfalos, de elefantes. Esse aqui é fácil, tá? Matilha, gente, ó, a banca pode confundir. Matilha com alcateia, cuidado. Oh, e podem ser sinônimos também, em algum contexto. Tanto matilha quanto alcateia. Matilha de quê? De cães de caça. Matilha. Molho. O pessoal diz Viu, Beto? Não é molho. Aí ah, pega o molho de chaves. Molho. É o molho de chaves. Molho, molho, molho. Tá? A, a Lia disse que em São Paulo é aquele preço também: 40 e poucos reais. Aqui tá mais barato que a carne. Mas onde é que você mora, Jaque? Diogo, o que sabe fazer mais na cozinha? Beatriz, sei fazer tudo. Arroz, feijão, macarrão, carne, lasanha, é, camarão. Sei fazer tudo, tudo, tudo. Sei fazer lasanha de abobrinha, que tá topíssimo. Nossa, muito bom. Faz nosso lanche de hoje, tá? Então aqui é o molhos, coloquei molho. Molho de chaves ou molho de verdura. Multidão. Fácil de pessoas, animais, coisas... Ninhada, de animais, aves ou mamíferos. Nuvem. Gente, olha aqui, ó, o coletivo. Nuvem é coletivo de quê? De gafanhotos, de mosquitos, de pernilongos, tá? Pelotão, de soldados. Pinacoteca, quadros de pintura. Plantel. Plantel? Nunca tinha ouvido falar. Animais de raça, de atletas. Plantel, tipo. Plantel, não é plantação, não. Não. Bois, meus bois, meu plantel. Meus cavalos. Não. Plantel. Aí o Aras, não é um Aras lá dos cavalos? Não, o aras é, o... o é o local do... onde coloca os cavalos. Não, mas meus, meu plantel Não. não. É, são animais de raça. É, de atletas. É, é, é. é isso mesmo, é, é isso mesmo. Só que você falou quantas palavras, é paráfrase. É. <laughs> Sabia, não, Beto. É. Ó, aí, gente, o Beto, por isso que é bom ter um diretor mais idoso aqui no, no estúdio é. <laughs> tá não que disse! Eu te respeito, eu não vou te chamar de velho. <laughs> platéia de quê? De espectadores, platéia, playade. Gente engraçado, quando vocês vão se lembrar quem quem teve aula no Gran Cursos presencial ou algum curso, mas acho que tinha só no Gran Cursos isso, velho, tá? Muito tempo. Eu ministrei aulas no Gran Cursos presencial tem mais de sete anos isso, ao jogando denunciando minha idade. E nós lá no Gran Curso Presencial fazíamos pleiades. Mas eu não sabia que pleiades significava isso aqui, ó. É um, um substantivo coletivo de quê? De artistas, de pessoas ilustres, pessoas importantes. Olha que interessante. Fera, né? Muito bom. Pomar, pomar é fácil, gente. Pomar. De árvores frutíferas. Prole, filhos de um casal humano ou não. Prole. Entendi isso aqui não, mas tá valendo. Quadrilha de ladrões ou de bandidos? Ah, mas a quadrilha não pode ser aquela da festa junina. Pode também, né? <laughs> Ramalhete de flores. Rebanho de bois, ovelhas, carneiros ou de cabras. Réstia de alhos e de cebolas, viu, gente? Isso é pra cebola também. Revoada de aves voando. Ah, Joguinho de, de aves paradas. Bando de aves. Honda, o que, que é a Honda? É aquela marca de carro. Não, lá é com H, né? De policiais ou vigias em patrulha. O que, que é a Seleta? Aquela de legumes cortadinhos. Não. Pinga também, né? Seleta. Trechos literários selecionados. Seleta. O que, que é a tripulação? Pessoas que trabalham um navio no navio ou no avião. Essa é fácil, eu sei, né? Alguma coisa a gente tem que saber, né, gente? Tropa. Soldados, pessoas ou animais. Turma, turma de quê? De estudantes, trabalhadores, vara de porcos e também a gente já sabe. E vocabulário de quê? Palavras. Olha, é claro que existem inúmeros outros substantivos coletivos que não estão aqui listados, tá? E na dúvida vocês têm que pesquisar o dicionário mesmo, tá? Não tem jeito. OK? Vamos começar a parte 3, exercícios prole, filhos de Marte. Começou, né Ana Paula? Começou! Como é que é? Samuel, eu tenho uma prole. Boa sorte. Prole é muito usado no termo jurídico. Sim, Natália. Sim. É O, o responsável e sua prole, né? O responsável é sua prole. Isso. Proletariado, gente. Pro... Talvez. Proletariado. Olha, interessante. Muito bom, Beto. Provavelmente tem uma derivação aí. Uma cognação. Raquel, isso é verdade. Eu sou lindo, inteligente e ainda prendado. Ou seja, eu entendo muito, Dicasinha, não é isso? Eu acho que a resolução do vídeo da Raquel tá, com, tá em 240p lá. Então, baixa a resolução. Ai, que preguiça do Beto! Olha que preguiça para você, Beto! <laughs> Questões de prova. Vamos lá. Olha isso. Questão número 1: um, Mande as respostas. Marque a alternativa, onde temos substantivos o quê? Coletivos. Ou seja, substantivo coletivo representa o quê? Um grupo de seres, de coisas, de animais. Então, grupos, grupos. Letra A. Exército é grupo. Rebanho é grupo. Constelação é grupo. Mande as respostas, gente. Dandão, olha o bem. Pai, cavaleiro e frade. Rei, conde, e consul. Padre, marido e cão. Professor, podemos abrir um curso de culinária online caso os concursos demorem. <laughs> Ai, Joyce, você é tão criativa. Letra. Ah, de normal. Essa é fácil. É? Gente, pai não representa coletividade. Nem frade, né? Nem rei. Nem marido. Né? Nem cão. Pelo amor de... Nem padre. Então marca aí. Essa foi fácil, tá? Lívia, eu já sou casado. Não posso casar de novo. Se fosse lá fora, na, nas Arábias, aí beleza. Eu teria que ser multimilionário, né? que haja dinheiro para sustentar. O Sheik... <laughs> Shake Diogo Alves. Só podia, né? Só podia Marta. Gostei da pergunta, Diogo Alves. É correto falar boa tarde a todos e boa tarde a todas, Marta? Isso quem fala, é quem quer enrolar, né? Para dar boa tarde, porque quando você fala boa tarde a todos, você já engloba homens, mulheres, crianças, idosos. Bichos. Todo mundo, tá? Ai, vamos a dois. Boa tarde a todos e a todas. A pessoa quer ser tão educada que acaba fazendo o quê? Com a língua portuguesa? Transgredindo a norma, tá? Pagando. Muito bem. Pagando veja. <laughs> Questão dois. Mandem. Ó, Jéssica querendo pesquisar. Não vou falar nada, gente. Não vou falar nada. No que se refere aos substantivos coletivos. <laughs> As alternativa que okay, agora incorreta. Mande aí, mande aí. Incorreta. Aves, bandada. Bois, armento. Cabras, canzoada. Chaves, chavaria. Lenha, peixe. Qual é a incorreta? Mande agora. Qual é a incorreta? Letra. Letra. Mandem. Jéssica, olha aqui, ó. Quem... O Marcos, Marcos, deixa eu falar uma coisa para vocês. Cuidado, cuidado. Não é sempre que tem, olha só, não é sempre que tem lá um, apenas um nome que serve de coletivo a um determinado a um determinado grupo, tá? Não é sempre. Cuidado. Tá vendo, Suzana? Ó, olha o tanto de coletivo que a banca explorou e que a gente nunca nem ouviu falar. Então, qual é a única incorreta? Letra C. Tá? Porque canzoada não é de cabras, é de cães. Cães. Então, de acordo com a banca, aves, pode ser bando ou bandada. Bois, armento, pode. Chaves, pode ser molho ou chavaria. E lenha, ó, Feixe. Caracas! Que tenso, hein, gente? D de C de casa, D não. Todo mundo errou. Todo mundo errou! Ei, nós estamos na escolinha, nós não estamos aí no simulado, tá? O Alan Turing acertou. É, pela lógica, né? Quer dizer, se pensam que não tem lógica nenhuma. Olha que questão, gente. Olha que questão cabulosa. Vamos a três? Que tenso, hein? Tenso. Errei! <laughs> Já errei! errei. <laughs> Rapaz, não é de Deus. <laughs> não é de Deus, canzoada. Nunca tinha visto chavaria. Pois é, gente. Foda, né? Essa é foda. Questão foda. Vai achando que a escolinha é fácil. Vai achando, né, não, não, Beto? Hum. Ai, ai. Quase todos e todas erraram. <laughs> todos e todas erraram. Leia a três. Os substantivos podem ser classificados quanto à importância, individualização e especificação do que nomeiam. O coletivo é um substantivo que, mesmo no singular, refere-se a um conjunto de seres, como se fossem um único ser. Gente. Agora eu pergunto, qual é, olha essa pergunta já é mais avançada, já é mais avançada. Quem me mandar a resposta certa vai ganhar sabe o quê? Ai, ai, turma, tô me enjoada, ai meu Deus, Estamos me jogando papel aqui. Quem ganhar, quem responder corretamente vai ganhar uma camiseta. Tarântulas, tarântulas. Quem responder certo vai ganhar uma tarântula. <laughs> Sacanagem, vai ganhar uma camiseta mesmo. Pergunta: presta atenção, quem for o primeiro a mandar a resposta correta. Vai ganhar uma camiseta. Eu tenho algumas ali ainda pra sortear. Eu vou encaminhar. Se bem que a lojinha acho que não tá funcionando, mas. Eu vou pedir para encaminhar. Alguém vai ganhar. Ou não, não sei. Pergunta. Qual é a relação semântica que nós temos entre um substantivo coletivo e os termos a que ele se refere? Qual é o nome da relação semântica tanto do substantivo coletivo em relação aos termos a que ele se refere e o nome dos termos em relação ao substantivo coletivo? Mandem para mim. Qual é? Qual é? Não tô vendo ninguém respondendo. Não é aqui a questão ainda. Eu quero a resposta que eu acabei de mandar aí pra vocês. Qual é o nome da relação semântica existente entre um substantivo coletivo e o todo que eles re... a que ele se refere? Não é Zeugma, Daniel. Ana Paula, não é elipse. Não. Não, Peter, não. Não é derivação, Felipe. Derivação é um processo de formação de palavras, é outra coisa. Não é, não é elipse, não é derivação. mais uma última vez, última vez. Qual é o nome da relação semântica? Não é derivado, Jéssica, derivação é outra coisa. O Jano respondeu. Jano! Jano respondeu, Jano Rocha. Hiperonímia e hiponímia, Jano. Ganhou! Ganhou! O Jano foi o primeiro, o Jano foi o primeiro. Ele respondeu na ordem que eu pedi. Jano, parabéns. Deixa eu colocar aqui, ó. Cadê, Beto? Fala pra ele mandar um direct pra você. Ô, ô Jano, manda um direct pra mim, arroba prof. Diogo Alves. Mande o seu CEP, seu endereço, tá? Que você acabou de ganhar uma camiseta motivacional aqui do Gran Cursos Online. Top, top, tá? Deixa eu explicar aqui, ó, para vocês. Então, ó, eu tenho aqui um substantivo coletivo, né? Por exemplo. Substantivo coletivo. Vamos colocar aqui um fácil, né? É alcateia, ó. Alcateia. Aí eu tenho aqui, ó. A parte, né? Que é o gênero. Que é o gênero. A gente pode chamar de gênero também. E aqui é a espécie, ó. Espécie. Gênero é muito amplo, né? Ó, alcateia: qual é a espécie que representa Alcateia? Pode ser de lobos, de cães, não é isso? Lobos, cães. Então, gente, como substantivo ó, é tem sentido amplo ou genérico, então nós temos o que? Um hiperônimo. Hiperônimo, podemos chamar de hiperônimo, termo de significação mais ampla, em contraponto aos hipônimos, que são as espécies, hipônimos. Que são termos de significação restrita. Mas cuidado, nem sempre eu vou poder usar um hiperônimo como substantivo coletivo. Ou hipônimo como, sub, como uma espécie do todo. Não, não pode, tá? Quer ver um exemplo? Ó? Uh, drogas. Até pode ó, nesse caso, mas depende muito do que o examinador vai cobrar. E se está registrado ou não. Drogas ilícitas. Nós temos o quê? Tipos de drogas ilícitas. Crack, maconha, cocaína, êxase, ópera, heroína... Tá vendo? Ó. Então são... Hã? Político. <laughs> então são substantivos... É, não substantivos, são hipônimos, né? Em relação às drogas. Droga, termo de significação ampla. Tá? Cuidado para não misturar. Mas pode acontecer de a banca cobrar assim também, tá? Um termo amplo e termos restritos. Perfeito. Vamos a três? Já li com vocês aqui. Assinale a alternativa... Correta, quanto aos substantivos o quê? Coletivos. Mandem pessoal. Estava jogando truco nesta aula. ó gente, olha o Luciano. <laughs> Cambada de gatos, acervo de livros, enxame de abelhas. Agora podem mandar as respostas: cacho de abelhas, manada de elefantes, hum, matilha de camelos. Resumo de papéis, cáfila de uvas, constelação de estrelas ou nenhuma das alternativas. Questão 3, mandem por favor as respostas. Ele quer saber qual é a correta. Letra. Ele quer a correta, correta. A, B, A, D. Não vai dar valendo nada na Não Tá valendo nada, está valendo seu conhecimento. Tudo tem que valer alguma coisa. Letra, letra. D, B, C, D, Ave, Mari. Quanta oscilação. Letra A. Letra A. Vamos certificar o gabarito, tá? É a letra A que está correta. Letra A. Gente, ó. Cacho não é de abelhas, né? Abelhas é o quê? Enxame. Mas nada pode até ser de elefantes. Matilha de camelos? Não. Qual é de camelos mesmo? Cáfila. Cáfila. De camelos, gente, é cáfila. Resma, ok, papéis. Cáfila de uvas, não, é cacho. Não é? Constelação, ok? Estrelas. Então, marquei letra A de anormal. Parabéns aos que acertaram. Este gabarito estava errado. Então, ao o Leandro, letra E. Nem tem letra E? <laughs> Ai, turma boa. Gente, vocês sabiam que existem alguns animais, Beto, que comem pedra? Isso é, na, é é normal e é até interessante. Que peixe come. Não é a pedra é uma sujeirinha. Também. Vamos saber agora por que, que alguns animais comem pedra. Gente, olha que interessante esse texto. Alguns animais têm hábitos que podemos considerar curiosos. Os gatos, por exemplo, se lambem para limpar o pelo. Já os cachorros procuram comer certas ervas quando sentem algum mal-estar. Olha que como eles são inteligentes, né? Mas tem bicho com hábitos ainda mais intrigantes, como comer pedras. E olha que em vez de fazê-los passar mal, as pedras exercem funções úteis dentro do organismo. Crocodilo, pinguim, foca e leão marinho, entre outros animais aquáticos, estão na lista dos engolidores de pedras. Elas ficam armazenadas no estômago desses animais e ajudam a triturar os alimentos e a limpar as paredes estomacais. Também aliviam a sensação de fome e funcionam como lastro, ajudando o animal a afundar. É preciso dizer que as pedras não ficam no corpo do animal para sempre. O corpo começa a dar sinais de desconforto, então o animal provoca vômito botando algumas pedras para fora até se sentir bem. Caracas, é tipo, interessante É tipo quando a gente bebe, né? A gente põe pra fora porque não faz bem ah, <laughs> Quando bebe em excesso, né Beto? Quando bebe em excesso, realmente Então as pedras, olha olha a metáfora que o Beto faz Ele disse que aqui as pedras que os animais comem São semelhantes a que? A cachaça que a gente toma Que joga para fora quando não tá bem É basicamente isso, tá? Comem pedra quando estão com dor de barriga isso, Liv, é isso mesmo. Interessante, né? Muito bom. Vamos a quatro. Se precisássemos substituir o substantivo cachorros por seu respectivo substantivo coletivo, o correto seria o quê, gente? E aí, Letra? O Peter diz que pedras os rins saem por lugares piores. Com certeza. E aí, letra A, B, C, D, ou letra E de esquisito? A de anormal. Ele considerou aqui como matilha, tá, gente? Porque a alcateia ele considera mais como o quê? Lobos. Lobos, cães de caça. Cachorro tá mais relacionado a, a, um, a questão doméstica, né? Um cão doméstico. O cão de caça, cão selvagem ou lobo, né? Tá relacionado a quê? Mas a Alcateia. Tá? Perfeito. Manado de elefantes, né? Rebanho aí de, de vacas e tal, bois. Cardume de peixes, ok? Ótimo. Letra A de normal, parabéns. Gente, ó, cambada eu coloquei aqui para vocês, ó. Cambada pode ser de, de ladrões, né? Coloquei aqui, ó. Cambada de vadios, de malandros. De pessoas. Cambada de, de alunos. Matilha, vamos ver aqui de matilha. Ó. Matilha, cães de caça, isso. Jaqueline, ó. Matilha, cães de caça, isso mesmo. Pois é, cambada de gatos. É porque, Joy, foi o que a banca considerou, né? Se a banca considera. Fazer o quê? Então, cambada a gente vai associar mais aqui, a questão de grupo. Grupo, muitos, vários, tá certo? Olha aqui, ó, a maior oportunidade da sua vida. Prepare-se para a nova enxurrada de concursos. Temos bem aqui, ó, no cantinho da tela, represados com o maior desconto da nossa história, gente. Olha que sensacional. Dia 22 do 3, às 9h49. Vocês não podem perder nossa live ao vivo, gratuita, tá? Nós vamos falar sobre. Várias oportunidades que vocês não podem perder. Ok? Vamos à questão número 5. Em Goiânia. Qual era que a gente tava cantando ontem? Hã? Qual era aquela música que a gente tava cantando ontem? Andorinhas. As andorinhas voltaram. E eu também voltei. Usando um velha minha que um dia eu deixei o okay. quê? Nós somos andorinhas que vão e que venham de amor. <laughs> Mas é da cansada, ferida, machucada. Uma andorinha voando sozinha não faz verão. Questão 5. <laughs> Olha as olha estarentoles. Vamos lá, posso falar essas coisas não? O substantivo rebanho, gente, olha aqui ó. No segundo parágrafo é coletivo, por indicar uma multiplicidade de quê? De seres da mesma espécie, ó. Tem que se parece que da mesma espécie. Embora esteja o quê? No singular. Cuidado com isso. Ah! Existe uma, uma figura de sintaxe que é bem assim, ó. Ó. O grupo chegaram cedo. Ué, Diogo, como assim? Olha que curiosidade, que também tem a ver com este assunto. Quando a gente fala assim, ó, o grupo chegaram cedo, o que está que acontecendo? O grupo, apesar de estar escrito no singular, não é, Beto? A ideia que é de quê? De, de plural, não é? A ideia aqui não é de plural? Se ou não? É ideia? Grupo? Coletivo, pessoas. Muitas pessoas? E o verbo está o quê? No plural. Porque concorda com o quê aqui? Com a ideia. Não concorda com o que está escrito. Isso aqui é o nome de uma figura de sintaxe. Qual é o nome da figura de sintaxe em que, colocando uma palavra no singular, mas dando uma ideia de plural. Coloca o verbo no plural. É uma aparente discordância. Isso, Tati! Silepse de número. Perfeito. Silepse. É uma aparente discordância. Concorda-se não com o que está escrito, mas com a ideia do que se quer representar. Tá? Interessante, né? Como é que é? Tati. Tati. E o Achita, isso mesmo. E o Achita, silepse. Parabéns, Tati, perfeito. Ganha nada, tá? Ganha nada. Vamos lá. <laughs> Diogo, mas é certo? Claro que não, gente. Pela norma culta, isso aqui não é certo. Mas e na parte de estilística? A parte de estilística, que trabalha com a parte criativa, artística das palavras. Isso, concordância ideológica. Olha, Tati, amei, hein? Amei, Tati, parabéns. Mulher inteligente. Mulher inteligente vai vir trabalhar aqui com a gente, tá certo? Vamos. as a opção em que o elemento entre parênteses está corretamente relacionado com o substantivo que coletivo. Mande as respostas. Mande as respostas. Armada, armas de fogo, cáfila, soldados. Ele quer a correta, tá? Nuvem, insetos, réstia, aves em voo, fauna, Plantas de uma região. E aí, letra? Ana Paula digitou e se saiu elipse. Para de mentira! Ai, Samuel, mentira! Samuel mandou bem ali, Beto. Os formados em língua portuguesa se dão bem. São os que mais têm dúvida. Letra, letra! C, de casa, nuvem, insetos, gafanhotos, né? pernilongos, tá certo? Fauna, gente, não são plantas, são animais. Animais. Que nem a Natália falou ali, são os meus amigos, né? Me, me aguarde, Natália. Você me aguarde, tá? Hum. Marque a letra C. Nós somos andorinhas que vão e que vêm procurando procura de amor Às vezes volta cansada, ferida, machucada Uma andorinha voando sozinha não faz bem não. Seis <laughs> Diogo, essa aqui é terrível Cadê, gente? Cadê, gente? Cadê? Olha, a Daniela disse que é formada e tem várias dúvidas, tá vendo? Ana Paula, nossa aula vai até às 17 horas. Gente, eu só sabia um. Eu só sabia um desse aqui, quando eu peguei a questão para trazer pra vocês. Porque deixa eu falar uma coisa. Isso aqui a gente não vai se lembrar assim do dia pra noite. E, e na faculdade a gente não estuda isso. A gente estuda isso aqui na escolinha. Por isso que nós estamos aqui, na escolinha do tio Diogo Alves. Tá certo? Gente, confundir fauna com flora. Meu Deus do céu! <laughs> Ô, Jaqueline, não fala essas coisas. Ó, já ensinei. Flora, floresta, floresta, flora, floresta, flor, vegetal. Fauna de animal. Pelo amor de Deus. Continuando. Relacione os substantivos comuns ao seu substantivo coletivo e marque a alternativa que apresenta a sequência o quê? Correta. E aí, gente? Eu só sabia um, ó. Reste de quê? De alho. Aí coloquei dois aqui. Ó, na terceira opção que tem dois, qual é? A única. Beto, qual é? Letra B! <laughs> Ui, nós somos angorinhas que vão e que vem à procura de amor Pode voltar a tela, que a gente quer olhar. Pode. Gente, olha que mãe essa questão. Eu não sabia nenhuma. Olha o que, que eu fiz. <laughs> Ó, dois, né? Eu só sabia que resto era de quê? De alho. Eu coloquei dois na terceira opção. Uma, duas, terceira opção. Qual é a única terceira opção que tem o número 2? Letra B. Olha isso. Não tem, não, Adriana. A faculdade vê isso nada. Mas vamos associando? Ó. Aqui ficou um. Gente, o que é correição. Correição é coletivo de quê? Formiga? Ah, Diogo, tu tá de sacanagem. Eu, gente, eu não sou examinador da banca. Foi a banca que colocou. Cordilheira são montes, né? Três, isso. Montes ou montanhas, ou cordilheira. Isso aqui também eu sabia. Hestia, é, é de alho, turba. Turba é de quê? De ladrões? Que isso? Dois, seis, ó. Turba de ladrões, gente. Nunca que eu ia saber isso aqui. Nunca, nunca, nunca. Sério mesmo. Claque. Claque é de seis, cinco, espectadores. Eu acho que nós vimos isso aqui, né? Pessoas que são pagas pra aplaudir, espectadores, enfim. Falange é coletivo de quê? Heróis. putz Essa aqui... Falange vermelho, lembra dela? Hã? Falange vermelho? Não. Ela era uma heroína? Sim. É. Não, não lembro. Não é da minha época, né? Isso aí tem muito tempo, né, Beto? tá correição uma formiga outra formiga outra uma correição de formigas <laughs> Daniel pode associar correição de formigas aí uma formiga outra formiga e correição de formigas a tá? correição corre uma formiga para lá, pra lá. <laughs> ai ai Ana Lúcia NNV nunca nem vi eu também nunca tinha visto isso gente na facu estou num momento chorando rios de lágrimas com fonética Tenso. é muito tenso então aí seis aí 6, letra B de bacana 7 para advogado em, e perguntou calmamente se tinha possibilidade de entregar o um molho na residência de uma amiga, o vocábulo destacado no contexto é um substantivo coletivo assinale a opção em que a forma coletiva está corretamente relacionada ao substantivo vamos lá Professor, correção também é uma inspeção nos processos da secretaria Isso mesmo, Márcia. Isso mesmo, tá? Borboleta, farândola, jornal, catálogo, assassino, chodra navio, esquadrilha. Gente, ó. Corretamente relacionado ao, colet ao substantivo coletivo. Letra C. chodra Tá? Então, chodra é o coletivo de assassinos. Pelo amor de Deus. Quem é que sabe isso aqui, gente? Pelo amor de Deus. É, Panapaná, que é grupo de borboletas. Panapaná. Panapaná. Farândola. Deixa eu pesquisar aqui, gente. O que é farândola? Nós somos... Farândola. Pelo amor de Deus. Palavra que eu nunca nem vi. Nunca nem vi. Farândula. Sem escrever. Tá apagando. Aqui, ó, farândula. Grupo de pessoas reunidas desordenadamente. Reunião de agitadores. Aglomerado de baderneiros. Farândula, baderneiros. É a nossa escolinha, né? Baderneiros. <laughs> é o que estamos fazendo. Isso. De navio não é esquadrilha, é esquadra, né? Esquadra. Cuidado com as palavras parecidas. Eita ferro. Essa, essa aqui é tensa, hein, Beto? Gente, quem é que vai saber isso? Quem é que vai saber isso aqui? Eu falo para vocês. Quem quer tá, aprender algo diferenciado é porque muitas bancas não cobram. Mas olha só, tem banca que realmente. Olha isso aqui, gente. Temos de estudar. A gente tem que vir pra cá, tá? Estudar na escolinha. Não tem jeito. Adriana, nem eu. Nem eu. que está indo? Porque já passou ali, deixa eu ver Nós somos andorinhas Dagaragar Oito Oito, respondam Olha a Maida Maida, exatamente isso Eu confundindo esquadra com esquadrilha Tipo Fauna e Flora É, isso mesmo Farândula do Professor Diogo Ai, gente. Isso, Esquadrilha da Fumaça de aviões, isso mesmo, é só se lembrar. Esquadrilha da Fumaça. Leia as afirmativas a seguir. Na frase acordamos cedo, há um substantivo? Gente, acordar é o que? Verbo, né? E cedo, Advérbio de tempo. Advérbio de tempo. Aqui tem algum substantivo? Não tem. Então a 1 um está errada. Já está misturando um monte de coisa, lembra? Na frase clique para enviar, ocorre substantivo. Não. Clique verbo, para preposição, enviar verbo também. Não tem substantivo aqui. A 2 está errada. 3. O termo enxame é um substantivo coletivo? Sim. Enxame de quê? De abelhas. Então marca aí a 3. Ficou letra D, de Diogro Diogro Nós somos Amorinhas que vão E que vem a procura amor Como é que é, Ana Paula? Essa banca aí fez cursinho com a banca de Diogro <laughs> Ai, muito engraçado Muito engraçado Nove É só você se lembrar de quê? Silvio Santos Ma... Oi Silvio Santos. O que o que que tem no programa, ou melhor, tinha, né? Agora tá aqui, a aglomeração, né? Que que tinha muito na no Silvio Santos, gente, ó. Oh. Caravana. De onde é sua caravana? Gente, ia, banca e descobriu isso. É coletivo de quê, gente? Caravana, ônibus, atores, pessoas, ciganos. Ou viajantes? Mascar... Letra. Caravana é de pessoas? Não. Acho que era viajantes. Mas é viajantes. A letra é. O gabarito está equivocado. Pessoas é grupo. Pode ser até cambada. Mas caravana é coletivo de quê, Gente. Viajantes Letra é de esquisito Zilda A Zilda está perguntando se eu já cantei em bar Já Bê Bêbado <laughs> Peguei o microfone Fui lá, e no karaokê também Tem muito barzinho que tinha, né? Ah, é, hoje não, não, tem como, ah, não, não vou Não tem, é, não tem cara, nada fechado sou eu sou velho, <laughs> Hum. Dez <desde. risos> Todos os substantivos abaixo são coletivos, exceto. E aí, gente? Todos os substantivos abaixo são coletivos, menos. Isso aí tá, tá melzinho. Qual é? Você tá olhando o gabarito? Ei, tá olhando o gabarito! Gente, mas... <laughs> vai. tá melzinho, bicho. Que isso? Letra. Ah, graças a Deus, né? Letra C, pelo amor de Deus. Qual é o coletivo de animais? Fauna. Fauna. Coletivo de animais nós acabamos de ver, tá? Então marca aí letra C de casa. 11. Essa aqui é paia. Mentira, dificílima. Dificílima, gente, essa. Em, nas estrelas que formam uma constelação olha isso a palavra em destaque é um substantivo que coletivo ó oh, coletivo de quê? de estrelas assinale a alternativa em que há um substantivo na mesma que condição ou seja coletivo músico peregrino artista disco, o fato. nós somos andorinhas que vão e que vêm a procura de amor e aí? gente, absurda essa questão Colei não, Joyce. a Joyce tá estava que, tá que você colou, Beto Colei não. e colou mesmo gente, olha isso Caracas, letra, manda as respostas. Caracas, letra, Jéssica, primeira vez ao vivo, que gracinha, gente. Músico não, né, gente? Pelo amor de Deus, tem nada a ver. Peregrino, artista. Disco é fato é coletivo sabe de quê cabras cabras gente olha que absurdo hum? não é verdade fato gente é coletivo de cabras aí eu te pergunto quem é que faz saber isso aqui nós somos amorias que vão e que vem. Ai, meu Deus! Que bagunça é essa, gente? Porque... Para todo mundo jogar bagunça! Para, não! Olha aqui! Gente. Para de... Olha, o, o, o aluno que não respeitar o docente vai sair da live. Vocês me respeitem, tá? Olha aqui, ó, as tarântulas. Olha o grupo das tarântulas. Hum. Vamos lá, 12. 2021, professor atualizado é foda. Não é não, bicho? Nossa! <laughs> o Beto diz que eu sou um professor F5, ou seja, atualizado. <laughs> Ai, Beto, nossa, você é tão engraçado. 12. Não é um substantivo coletivo possível de parlamentares. Ó, a palhaçada, gente. A palhaçada. Letra. Mandem, mandem. <laughs> Olha o Mix e o Zuki. Por isso que os bares estão fechados, para não correr o risco do professor beber lá. <laughs> Ai, gente, vocês é engraçado. Joyce, obrigado pelo carinho. Letra. Alaine, o Alaine, acho que é Alaine, né? Só a própria banca acerta uma questão dessa. Às vezes a própria banca se contradiz. Nem sabe o que, que elaborou. Você não. O que a de todo escrever, não. Não. ela mandou? Cadê? Diogo, meu marido estudou com você. Quando o senhor era professor em outro concurso. Ele passou em primeiro lugar no concurso da Prefeitura de Gramado. Ele usou todas as suas dicas. Ah! Ei, Márcia, eu vou querer um depoimento pra eu postar no Instagram para motivar os aos alunos, então fale para ele me chamar lá no direct, tá certo? Que eu quero um depoimento, por favor. Não é possível, passou em primeiro lugar, bicho. Ah, não! E eu vou ir, ó, oh, vai pagar o torresmo. Eu levo as cervejas e vocês fazem um torresmo, tá certo? Show de bola! Ah, não, só depois da, da pandemia que não pode aglomerar agora, não. Só só online, online pode, tá? Cadê, gente? Não é um substantivo coletivo possível de parlamentares. E agora? Assembleia pode ser? Congresso pode ser? Súcia pode ser? Bancada. Gente, súcia, não sei o que é. Eu também não. Vou te falar o que é súcia. Reunião de indivíduos de má índole ou de má fama. Ah, colocar logo a letra C. Não concordo com essa questão. Vem cá, todo mundo, vou explicar. Não concordo. Ó, oh, Ele disse que não, não é um substantivo coletivo possível de parlamentares. Gente, assembleia, beleza. Reunião, congresso, súcia. Tinha que ser. Olha o que significa súcia. Ah, Gil, quer dizer que eu tô súcia? É isso? Não. É uma, é uma, é um bando de indivíduos de má índole. Ó. <laughs> o que que são os parlamentares? Indivíduos de má índole. Pelo amor de Deus. Tá? Olha que banca política. Essa banca aqui é de direita. Essa banca é de direita. Diogo, você é esquerdista? Claro que eu sou, sou da educação, sou da universidade, sou da liberdade de expressão, sou do povão! Claro que eu sou de esquerda. Quero saber de direita! Mentira, sou de tudo. Eu não sou nem de esquerda nem de direita. Eu sou da parte que melhor fazer, tá? Trabalhar em prol do povo. Não tem nada a ver. Mas de alguma coisa, não, não, não. Eu até de esquerda. Ah. Bancada! Bancada, beleza, não é? Bancada de parlamentares. Não é isso? Gente, o examinador aqui com certeza quis dar uma afinetada. Ondina, é isso, tá? Ondina apareceu. Ondina finalmente, né, ressurgiu das cinzas, tá? Alaine, Súcia, su coletivo de velhacos desonestos. <laughs> 13. Mais uma, assessor jurídico. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Ai, ai, viu? Que turma engraçada. Ai, ai, vamos lá. Assinalar a alternativa que apresenta o substantivo coletivo corretamente. Vamos aí, com muita calma, tá? Substantivo coletivo de modo correto. Grupo de artistas, constelação. Se bem que tem artista que se acha é estrela. estrela. Ai, ai, a estrela, Globano. Diogo, você se acha uma estrela? Quem sou eu na fila do pão? Olha, tem aluno que diz que eu sou subcelebridade. Eu que disse de loucura. Eu sou um mero docente. Online, youtuber. Eu Não é isso? Eu sou estrela. <laughs> Eu sou estrela, só o Rio não dá louco. Olha o que o Beto. O que, que o Beto tá pensando hoje, gente? O que, que o Beto tá pensando hoje? Tá? Ondina, graças a Deus. A mãe da Ondina saiu do hospital, tava acompanhando a mãe dela. Graças a Deus, Ondina. Ótima notícia. Então vamos lá. Grupo de artistas, constelação. Na. Grupo de cavalgaduras, rebanho. Grupo de montanhas, cordilheira. É isso mesmo. Eu me lembrei, sabe de que cordilheira? Dos Andes. Montanhas. sede de casa. Raios de sol. Restia. <laughs> ai, ai. 14. O substantivo coletivo da palavra anjo é o seguinte. Anjo? Diogos. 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 Ai, Beto, coro, quadrilha, regimento, ah, não, isso aqui é muito fácil. Pelo amor de Deus. Qual é a letra? A de normal, coro. Corte de anjos, corte celestial, não é isso? Ó ali, falando, você é famoso, professor. Que famoso, gente. Não, o eu? Tava vindo pro Gran, né? É... Aí eu tava passando o um sinal, aí o sinal fechou, aí ao lado, ao meu lado parou uma viatura da polícia militar. Aí eu olhei pro lado, aí tava né a sirene e todos os policiais que estavam na, na guarnição que fala né, na viatura, guarnição, todos eles me olharam e ficaram olhando. Aí eu ai meu Deus do céu, será que eles vão dar uma multa? Será que tem uma coisa errada no carro? Aí eles pediram pra abaixar o vidro, Beto. F fizeram bem assim, ó. Aí eu. Você é o professor Diogo do Você é o professor Diogo Alves! Aí eu. Mas não sei por quê. Você já foi preso por vez? Eu... Não. Minha turma. Eu ministrei aulas pra, ele no concurso da, da, pra eles no concurso da PM. E eu tinha me esquecido. Olha isso, gente. Eu fiquei assim, ó. Ah meu Deus, eu ganhei alguma coisa, que eu coisa errada aqui. <laughs> ah, que loucura! 15. Nós somos que vão e que vêm. O substantivo está incorretamente relacionado com sua forma coletiva, hein? Olha só, você falou para eles respeitem um o docente. Gente, eu joguei uma piadinha, eles. É tão bom, né, gente? Olha, bom demais. Graças a Deus. Mas que eu fiquei teso, eu fiquei. A galera deve. Dizer, é, Jorge, tipo isso, encosta aí, eu quero um autógrafo. <laughs> e uma outra aluna louca no shopping. Posso tirar foto com você? Eu. Pra quê? <laughs> tirar foto comigo? Oh, Quem é eu não do pão? <laughs> Ai, gente, o pão é engraçado demais. Eu não me acho, não, viu? Não tem nada de famoso. Vamos a 15. O substantivo está incorretamente. Marque aí, por favor. Relacionado com sua forma coletiva aí. Incorreto. E aí? Artista, elenco. Lei, código. Avião, esquadra. Ladrão, facção. Olha a Ondina! Quero ver você ministrando aula para aquela capeta que puxou sua cadeira. Ela mudou sua vida e você mudará a dela. Caraca! Ondina! Verdade, viu? A Márcia, quando eu estiver na PR, vou fazer a mesma coisa com você. Não faça isso, pelo amor de Deus. Ei, vocês meus alunos queridos aí, ó, quando vocês passarem no um concurso, não façam isso conosco, professores, tá? Quando estiver num shopping, no meio da rua, dá esse gelo não a gente não tem noção do quantas pessoas de quantas pessoas nos conhecem a gente não faz ideia tá pelo amor de Deus juro para vocês não faço <laughs> essa aqui tá difícil não tá gente letra letra D. ladrão não é coloque aí qual é o coletivo de ladrão gente nós já vimos ó coletivo de ladrão nós somos andorinhas que vão. Ó, bando, corja, quadrilha. Ladrão não é facção, ó. Coloca aí, ó. É, bando. Bando, bando de ladrões. Pode ser o que também? Corja. O que mais? Quadrilha. Cuidado, cuidado para não confundir. Quadrilha com esquadrilha. Top demais 16. Estamos quase. Deixa você ver de Férias Salvador. Vou de galera abordar você, Joe. Meu Deus, olha a Daisy. <laughs> ah, se você vier aqui na região dos lagos, vou gritar. Jaqueline é Rio das Ostras, onde é que você mora? Angra dos Reis, onde é que é? Meu vô morava. Em Rio das Outras, né? Que eu sei que é a região dos lagos do Rio de Janeiro. Tem uma amiga que mora em Angra. Top. De vez em quando ele dou uma passada por aí. Tá? Eu passei em cinco cidades num dia só. De lá. Sério? Pelo de avião? Não. De carro? Na é época da... De carro? Depois eu conto. Mas você foi de carro, né? Era é, tipo um comboio. Ah, um comboio. Massa. Vamos a 16. Um Rio assinale <laughs> facção também é de costura, porque minha vizinha fala muito. <laughs> As alternativas que não apresenta, ó, não apresenta coletivo derivado de substantivo. Esquadra de navios, já isso mesmo. Perfeito, tá? <laughs> Eu adorei, Cris. O casario colonial encantava quem passava pela cidade velha. Casario. Casario, provém de quê? De casa. O passarinheiro fazia barulho. Não. Passarinheiro, gente, não deriva de passarinho, tá? Passarinheiro é o cara que que cria passarinhos. Não deriva de passarinho. É o indivíduo. Olha que peguinha escrota essa questão. Criançada de criança. Ok, cafezal de café Arvoredo de árvores, né? Só que passarinheiro não deriva de passarinhos, tá? Por quê? Porque o passarinheiro é o nome de quem cuida dos passarinhos Uma questão pega, olha que pega cabuloso Pega, terrível Questão desonesta Questão pilantra Terrível Desrespeitosa, tá? Pra voltar na 15. Como é que é? A, a, avião, esquadra? esquadra não é, não, é, não, tá certo. Ele quer O que está incorretamente, gente. O que está incorreto, a letra D, ó. Artista, elenco, lei, código, avião, esquadra. Tá certo, tá? Esquadra, deixa eu ver. Ou esquadrilha, né? Ah, tá, porque estão confundindo com esquadrilha. Ó, coletivo, vamos ver, esquadra, coletivo. Esquadra, coletivo de navios de guerra. Ele colocou avião, né? Hum, avião tinha que ser esquadrilha. E recurso. Recurso. Esquadrilha. Ih, gente. Olha. Olha que banca nojenta. Nem, nem tinha visto. Mas eles deram como letra D. Que é a menos errada. Coloque aí. Esquadra. Não, é esquadrilha, né? A esquadrilha de aviões. Aviões. Esquadra e navio. e Ah, gente, eu não posso arrumar essas bancas, né? Essas bancas são complicadas. Esquadra não é avião, é esquadrilha que é avião. Ixi, tenso, hein? Tenso, fazer o quê? Fazer o quê? Pronto, gente, já arrumei. Esquadrilha. Esquadrilha da fumaça, aviões. Esquadrilha? Não, esquadria é, uma, é um objeto do é de alumínio. Esquadria de alumínio. É porque escreveram Ah, não, esquadria já é outra coisa. Essa banca, gente, não posso fazer nada. Ah, Jaqueline, pode ser facção. Facção criminosos, ladrões, são podem ser sinônimos, né? Pois é, muito esquisita essa questão, né? Também nunca tinha ouvido falar, primeira vez. Mas arrumem aí, arrumem, Tá? Não vamos deixar barato, não. Porque na prova, qualquer coisa a gente tem que pôr recurso. Não pode deixar passar. É. Tá, então, 16 com a letra B. Que passarinheiro não é de passarinhos, é o cara que cuida. né? Vamos à próxima, 17. Banca terrível. Isso, passarinheiro é o criador, John. Passarinheiro, isso mesmo. Criador de pássaros. Passarinheiro. Oh. passarinho É um caçador, criador ou comerciante de pássaros. Pode ser também uma cavalgadura propensa a passarinhar. <laughs> que lombra 17, mais uma. Assinale. tá vendo como dá trabalho isso aqui? Demais. Assinale alternativa em que o substantivo coletivo tem correspondência correta. Alcateia de ilhas. Não, né, gente? alcateia de lobos. Ilhas é arquipélago. Banda de aves. Banda não. Seria bando, né? Bando. Couro de anjos, sim. Elenco de peixes? Não. Peixe é cardume. Cardume de abelhas, não. De abelhas é enxame. Enxame. É Ave Maria. Olha. Hum? Ah, Michela. A abelha sempre volta. Quem é a nossa abelha daqui? Michela Ribeiro. Michela, cadê a Michela, gente? A abelinha. Elenco de peixes. Cagaboba esponja. Melhor a gente ir pra próxima, né? 18. <laughs> é. Ai, ai, tá quase acabando. <laughs> a qual é a opção em que o substantivo destacado é classificado como coletivo? Gente, shows é coletivo, relacionamentos é coletivo, posto é coletivo, acervo ou emoções é fácil. Cachaceiro é quem fabrica pinga. Eu sou sou consumidor ao Sérgio, ao Sérgio. Gente, pelo amor de Deus, né? Show não é coletivo de nada, relacionamento também não. Ah, Gil, mas meu relacionamento eu só coletei... Uma, foi uma coleção de fracassos, de insucessos, de desesperos, de tristezas. <laughs> Tem relacionamento que é tóxico, que é abusivo, tá? E que parece que a pessoa gosta de ficar. Não sei que coisa é essa. São várias questões. É claro que eu vou, não, não vou entrar nesse mérito. Mas... É tenso, é tenso. D, né, gente? Pelo amor de Deus. Acervo. Livros, né? D de Deus. Diogo. 19. Ó. Oh. Olha como é importante vocês fazerem questões. Eu, nós já sabemos de que o coletivo de formigas é o quê? Correição. Então coloca aqui, quatro, ó. Quatro. Tá vendo? Qual é a única segunda opção que tem quatro? Letra B. Ah! Olha que fera essa questão. Nós fizemos há um tempo aqui, na aula atrás. Uma questão anterior aí. Correção é coletivo de quê? De formigas. Aí você vem e coloca. Na segunda opção, quatro. Aí você vai aqui. Qual a, única, qual a segunda opção que tem o número 4? A única. Letra B. Tá? Caravana de viajantes, não é isso? Que é 3 aqui, ó. Então, 3, 4, 2. 2 é de quê? Constelação de estrelas. Né? E vara de porcos. Que é 1. Um. Então, 3, 4, 2 e 1. Um. Olha! Top, hein? Essa. Relacionamento é coleção de ranço. <laughs> Show é coletivo de aulas do Diogo. Ah! Muito bom. Turma boa, turma maravilhosa. Turma sensacional, mais que demais. Estou empolgado, hein? E só estamos no início da aula. Mentira. Já fizemos aí dois terços da aula. Vamos a mais uma. Questão 20. Gualimpe, 2020. Coletivo de porcos. De porco, porcaria. Turma enjoada, para de jogar papel! Turma enjoada! <laughs> Turma feijoada, pelo amor de Deus! Olha, o próximo aluno que jogar bolinha de papel aqui na mesa do docente vai sair da live. Vocês me respeitem. Vamos a 20. Assinale. <laughs> a alternativa incorreta quanto à correspondência entre o substantivo e seu respectivo o quê? coletivo. Tá? Esquadra é de aviões? Esquadra é de aviões? Ah, não, Diogo. Esquadra é de navios. Aviões é o quê? Esquadrilha. Hum. Né? Então é a letra A. Letra A. Tá vendo? Essa banca aqui já foi mais coerente. Porque esquadra é de navios, tá? Né? Navios. De aviões é o quê? Esquadrilha. Borboletas, Panapaná, correto. Fogos de artifício, Girândola. Párocos, Sínodo. Hum. Olha o coletivo de párocos, é o Sínodo. Top, né? Jaqueline, agora acertou. Ah, de amor, bem de baixinho, sem de coração. Dente de jogo é de escroto, f de faca. <laughs> Terminamos a parte 3. Agora, o que que vocês vão fazer comigo aqui, ó? Nós vamos montar rapidamente os que mais caem em prova. Mas antes, olha, olha aqui, ó. A maior oportunidade. Para que vocês se preparem para a nova enxurrada de concursos que estão aí já. Estão concursos represados. Gente, quem aproveitar agora a oportunidade, ó, dia 22 do 3 às 9h49, nunca mais, nunca mais vai precisar ficar parcelando nenhuma compra, tá? porque Porque concursado, com certeza, vai de pra pagar a vista! Ai, que delícia! Então aproveitem, tá? No dia 22 do 3... 9h49, nossa live aí pra vocês mudarem de vida, ok? Vamos montar? Mapa mental. Faça você mesmo. Qual é a ideia deste mapa mental de hoje? Que nós peguemos aqui ó, preste atenção, todo mundo. Quais, quais são os, os substantivos coletivos relacionados a objetos? Vocês vão colocar aqui tudo que tem relação com objetos. Quais são os substantivos coletivos relacionados a animais? Vamos colocar relacionados a pessoas. Vamos colocar lugares, tá? Eu vou abrir aqui o material para nós colocarmos os principais. Os principais. Deixa eu abrir aqui. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Vamos colocar os principais. Gente, ó, em objetos, vocês podem colocar, ó, álbum, que é relacionado a selos, fotografias, o que mais cai, tá? Eu vou falando, vocês vão colocando, ó, em objetos, álbum, que é relação, relacionado a selos, fotografias, hum, animais, ó, alcateia, que diz respeito a lobos, javalis, panteras, hienas, o hum, que mais? Pessoas. Ah, não. Pode, podemos colocar aqui, por exemplo, natureza, né? Ah, não coloquei natureza. Mas deveria ter colocado, ó. Coisas em geral ou outros, tá? Você pode colocar em arquipélago, por exemplo, arquipélago de ilhas. Coisas. Coisas em geral. Arsenal de armas e munições. Então hoje, quem vai produzir o um mapa mental, ó, são vocês. Vocês que vão produzir o mapa mental, tá? Qual é o nome desses. Ah, são os post-its. Então vocês vão aproveitar esses post-its aqui, digitais, que eu fiz. Vocês vão imprimir, tá? Vocês vão imprimir isso aqui e anotar os substantivos coletivos que tem relação com objetos, com animais, pessoas, lugares. Vocês podem montar outros grupos também, tá? Podem montar outros grupos. Natureza. Aqui eu coloquei animais, mas vocês podem colocar, tipo, meio ambiente, coisa mais ampla, tá? Fora de animais. Ok? Olha! Salve, Giovana! Giovana! Top! Sínodo! o, o, o Daiana, Sínodo! Tá de párocos? Ótimo! Caramba! Vitor, porque a. Oh, professor, por que a facção não pode ser coletivo de bandido? Porque a banca não quis, Vitor! Quem manda é a banca! Arrumem aqui, por favor, arrumem, tá? Então, ó, vai fazendo aí, colocando nas categorias: os objetos, os animais. Vou falando os objetos que vocês podem colocar, ó: atlas de mapas reunidos em livro, de coisas em geral. Ou melhor, objetos, baixela. Baixela, utensílios de mesa. Coisas em geral, ou pessoas, pode colocar em pessoas aqui, ó: pessoas vocês colocam banca, banca de quê? Examinadores, tá? Bando, pode colocar em pessoas. Não. Bando é bom colocar em coisas em geral. Quando não encaixa em nenhuma categoria, vocês colocam em coisas em geral, tá? O hum, que mais? Biblioteca. Pode colocar em objetos ou coisas em geral. Animais, ó. Boiada. Gente, tem muitos substantivos coletivos relacionados a animais. Então vocês vão colocar lá boiada. tá? Hum, cáfila, vocês vão colocar camelo. Camelos em comboio. Cambada, cancioneiro. Hum, pessoas, ó. Can pessoas. Cancioneiro, cambada, caravana. tá? Top. E por aí vai. Vocês vão arrumando isso aqui. Tem que arrumar tudo bonitinho. tá? Nos post-its digitais. E aí, o que vocês acharam da aula? Gostaram do esquema? Gostaram do mapa mental? E aí? Eu quero escutá-los agora. Eu consegui trazer pelo menos um pouquinho de conhecimento a vocês? Sim ou não? <laughs> Ricardo, em pessoas podemos colocar o coletivo de pobre. Ônibus. <laughs> Gente, usem essa criatividade para estudar para o concurso. Tá? Gostaram mesmo? Pode ser. Não, Suzana? É, de animais pode colocar. É, fauna, né? Levi, Alves, que bom. Tô feliz que vocês tenham gostado. Show de bola. Mais alguma pergunta, alguma coisa? Na dúvida, pesquisem o dicionário, tá? Porque esse conteúdo é muito amplo. Eu tentei pegar os que mais caem em provas, tá? De concurso. Também gostei, gostei bastante. Nossa aula passa tão rápido, né, gente? Absolutely. Tio, seu sorriso alegra o meu viver. Ah, oh, Ondina! Beijos pra você, Ondina! Graças a Deus! Cheio de onda! Cheio de onda, Ondina! Onda, onda! Olha a onda! Onda, onda! Olha a onda! Patuxicatugaraga! Adogada! Baba! Brincadeira, brincadeira! Eu adoro vocês! Gente, já vou vazar, tá certo? Ai! Turma enjoada! Ai, meu Deus, estou sendo atacado pela turma! Tchau, gente, pelo amor de Deus! Ai, ai! Tô beijoada! Ai, meu Deus, tô beijoada! Respeita o docente, gente! Pelo amor de Deus! Tchau!